Bom, acho que a maioria de vocês devem me conhecer. Eu sou Rodrigo Yoshima, tenho trabalhado aí com Kanban nos últimos 10 anos. E, bom, o que eu e o meu amigo Weber aqui vamos apresentar é um case de evolução de maturidade aí na Ikatu. Weber. Olá, boa tarde. Isso, aquele, né, o almoço que tivemos reforçado para dar uma boa tarde até mais animado, né? Valeu como ensaio, agora o Kaizen do boa tarde. Boa tarde! Já, beleza. Meu nome é Eber, não vou estender a apresentação, só quero falar dois pontos da minha apresentação. Um é o que eu tenho orgulho e o outro ponto é o que tenho alívio. O que eu tenho orgulho é poder saber e dizer que há 1 ano e 8 meses tenho sido mentoreado pelo Rodrigo Yoshima. E isso também me dá alívio, porque qualquer crítica que tiver, fala com o meu mentor. Tipo assim, Isso. eu estou igual a criança no, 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 na porta da escola, né? Vai uma briga, vou chamar meu irmão mais velho. Né? É isso aí. Mas legal, é uma honra também. E você vê como é que é o cara com skin in the game, né, cara? Então, tá sendo mentorado pelo Rodrigo, passa a bucha para mim. Mas galera, essa apresentação na verdade é do Weber, tá? Então, as coisas que a gente vai mostrar aqui é ele que trabalha na Ikatu, não sou eu. E bom, vamos começar, né? Assim como o estalar de dedos de Thanos dissipou parte da humanidade no universo Marvel, você ou a sua empresa, ou a empresa na qual você trabalha, pode também desaparecer. Sim, pode ser engolida por uma startup, pode ser abocanhada por uma incubadora, por dois caras de uma garagem no Vale do Silício. E isso tudo de uma maneira tão rápida, mas tão rápida, que você nem veja. Veja bem esses dados. A Junta Comercial de São Paulo divulgou que, infelizmente, até o término dessa palestra, de agora, 13 empresas no município de São Paulo estarão fechando as suas portas. Em Belo Horizonte, a CDL, a Câmara de Diretores Lojistas, divulgou recentemente que todos os dias, na capital mineira, 20 empresas quebram. No Rio de Janeiro, esse número é ainda mais assustador, aonde que, ainda hoje, 75 empresas desaparecerão da capital fluminense. Terão seu CNPJ cancelado, seu pedido de falência aceito pelos órgãos competentes. Só em comparação de julho deste ano com o mês antecessor, junho, teve um aumento de 53% em pedidos de falência no território nacional. E para não ficarmos só no conceito nacional, veja o exemplo emblemático da Forever 21. No início de outubro, ela entrou com um pedido de recuperação judicial à Corte Americana. Ainda nesses 2 meses que faltam, ela está encerrando 180 lojas nos Estados Unidos e 350 lojas ao redor do mundo. Ela já encerrou todas as suas operações na Europa e na Ásia. Pois bem, precisamos repensar na agilidade. Precisamos responder rápido o movimento deste mundo líquido. Para isso, precisamos ter conosco pessoas com atos de liderança em todos os níveis. Essas pessoas são aquelas que não desistem em tempos de dificuldade. As histórias que ficam e serão contadas no futuro, serão daqueles que venceram o grande desafio. Vocês já ouviram falar, por exemplo, do rei Baasa? Alguém? Não. Do rei Peca? Do rei Asa de Judá? Facilitou. Rei Asa, de até a localização de Judá. Também não, né? Pois bem. Eu também nunca ouvi falar deles. Mas, possivelmente, você já tenha ouvido falar do rei Davi. Havia um gigante com o nome de Golias, que estava afrontando o exército de Israel há 40 dias no campo de batalha. Havia ali rei, havia generais, havia capitães, havia soldados, centenas e centenas de milhares, mas ninguém se colocou diante do desafio. Até que então,
apareceu um jovenzinho que não era soldado, era pastor de ovelhas, tinha uma funda, uma pedra e a sua fé, e se colocou diante do gigante. Por isso que essas histórias ainda nos é contada e nos é falada passado 3.000 anos depois. Porque ele venceu o grande desafio. Vamos pensar Estados Unidos, década de 50, 60. Em meio ao racismo, levantou-se um grande homem com uma mensagem de amor e não violência, em movimento a campanha contra o racismo nos Estados Unidos e no mundo. O nome dele é Martin Luther King. E até hoje, passados 60 anos, ainda estudamos e falamos a vida desde que se tornou líder e referência mundial contra o racismo. E o que dizer desse? Do desafio de Steve Jobs, que tinha como desafio em unificar em um único aparelho um telefone, uma câmera e a conectividade com a internet. Quero te fazer uma provocação, uma pergunta. Quem será lembrado na história da tua empresa ou na história da vida daqueles que você rodeia? Eu sei quem. Será aquele que vencer o grande desafio. Pensa numa empresa dessa, tem representatividade em todo o território nacional. É eleita por 5 anos consecutivos como uma das melhores empresas para se trabalhar no Brasil pela Great Place to Work. Presente em todo o território nacional, tem sob sua gestão R$44 bilhões. Líder das seguradoras independentes do Brasil. E cuida do futuro dos seus quase 6,5 milhões de clientes. O desafio dela? Posso elencar 3. Manter-se competitivo neste mundo líquido. Responder com agilidade ao movimento do mercado e dos seus clientes. E manter-se referência e líder no ramo segurador. Nós vencemos, por isso estamos aqui e vou te mostrar como. Bom, pessoal, isso aqui é meio que um refresh do que o David mostrou, mas eu vou passar aqui relativamente rápido, que todo mundo já viu. Bom, o que o David comentou de manhã, cara, é que se a sua organização está numa maturidade entre 0 e 2, ela está numa situação bem frágil. Tá? Possivelmente você não está alinhado ao mercado, ainda está, cara, naquela situação que você briga muito internamente. As pessoas podem estar, cara, dentro de uma sobrecarga de trabalho, ou até a própria empresa em si está dentro de uma sobrecarga de trabalho. Então, de fato, cara, se você está numa maturidade 0, 1 ou 2, é uma situação que não é algo confortável. Você deveria, de fato, se preocupar muito com isso. Tá? E o que acontece? A maturidade 3, cara, ela é boa, mas ela não é sustentável. Tá? Pessoal, Spotify poderia ser pego como exemplo. Né? Hoje se fala muito sobre o modelo Spotify, mas, pessoal, Spotify, cara, está numa situação confortável? O que vocês acham? Cara, mas ela tem cliente satisfeito. Você é um cliente satisfeito, cara, do Spotify? As músicas que você quer escutar estão lá? Só que o Spotify, cara, não dá lucro. E não só não dá lucro, cara, como ele também já consumiu 8 bilhões, né? Quer dizer, 1 bilhão de dólares nos 8 anos de existência dele. Então, o que acontece? Você ter clientes satisfeitos, pessoal, eu estive nessa situação durante aproximadamente 5 anos. Tá? Só que o problema, cara, é que muitas vezes, cara, você tem que juntar centavos ali para pagar as contas. Apesar de você ter cliente satisfeito, cara, muitas vezes você não tem dinheiro em caixa. Então, 3, cara, é uma situação melhor, logicamente, do que as anteriores, cara, mas é insustentável, principalmente no longo prazo. Por quê, pessoal? Porque você não está gerenciando risco. Então, você ainda está exposto há vários riscos, como o próprio caso aí do Spotify. O 5, não é para todo mundo. Líder de mercado. Tá? Pessoal, o 15 de Jaú, cara, tem aspirações, cara, de ganhar o Campeonato Brasileiro, por exemplo? Cara, alguém torce para o 15 de Jaú aqui? É bom perguntar isso, né? Se às vezes eu ofendi alguém aqui, né? Mas não, cara. Acho que, sei lá, posso ser mais ofensivo, da Portuguesa. Tá? Pessoal, a Portuguesa
tem aspirações de ser top, cara, campeão brasileiro e tal. O que acontece, pessoal? O líder de mercado, cara, não é para qualquer um, cara. Tem algumas organizações que aspiram ser líder de mercado. Como o David falou, cara, o 4 é onde a gente deveria se focar, cara. É onde a gente deveria, cara, até nós aqui como comunidade, se concentrar em levar as nossas organizações, os nossos serviços, tá? Bom. E aí, esse era o cenário que nós tínhamos, que precisávamos responder os nossos 3 objetivos, nossos 3 desafios. Então, vestimos uma roupagem, digamos, ágil. Ok, nós estamos num cenário no mundo VUCA, num cenário líquido, precisamos responder o movimento deste mercado e fomos em busca da TLC, Teoria das Decisões. É um método criado por Godot, difundido em sua obra A Meta. Ok, então vamos tentarmos entrar nesse conceito, nesse mundo de agilidade usando a TLC. Não vou explicar aqui o que é a TLC e nem como foi implementado, mas eu vou direto aos resultados. Esses aqui são os gráficos extraídos do Contito, uma ferramenta usada de apoio à TLC. E o que eles nos mostram aqui, passado algum tempo de sua implementação? No eixo X, nós temos a completude do projeto. No eixo Y, nós temos o pulmão do projeto. Pulmão é um deparo assim, daquela gordurinha do waterfall. Ele leva o caminho crítico, mas os recursos alocados nele. Então, ele chama de corrente crítica. Beleza, lá não temos gordura, temos pulmão, que não é mais ou menos a mesma coisa. E o que nós extraímos? A completude do projeto. Pegamos 3 projetos aqui de exemplo. Passado 80% de completude, nós já tínhamos consumido mais de 100% do pulmão dele. Ou seja, já estava na UTI esse caso. Pegamos outro exemplo, com 40 e pouco, 60% de completude do projeto, também nós estávamos chegando no limite do pulmão lá, 100% de consumo do pulmão. A faixa verde é a faixa que nos dá tranquilidade, está dentro do planejado, a amarela é um plano de ação, a vermelha é atenção total, caso cirúrgico, tem que atuar de imediato. Você vê que está passando o tempo, e um outro exemplo, nós tínhamos menos de 50% de completude do projeto, e nós já estávamos consumindo 100% da gordura, quer dizer, do pulmão do projeto. O que isso nos mostrou? Que após a sua implementação, todo o seu treinamento, tudo isso, só nos evidenciou aquilo que já sabíamos. Isso não era novidade para a gente. Foi até por isso que nós fomos atrás de um método, de um conceito, enfim, para poder respondermos aos nossos desafios. Enfim, fui tentar entender um pouquinho mais o cerne do problema. Já que isso não respondeu às nossas angústias, vamos analisar em cima disso. E aí foi quando, analisando isso, encontrei algo, eu vou resumir este estudo que eu fiz nessa fórmula, que é o MCT igual a CH mais T. O que é nada disso? O que é isso? Nada mais é que é um método cigano de trabalhar. Você chuta e torce, cara. Você dá o prazo e torce para dar certo, você dá o valor, torce para aquilo dar certo o tempo todo, vai consumir o pulmão, não vai, vai ter recurso, não vai ter verba, vai ter dinheiro, não vai ter, fala com esposa, não fala, enfim, aquela loucura, você passa o tempo todo só na torcida. Até que, às vezes, faz um gol, todo mundo, ah, que beleza, aí abraça todo mundo. Mas, geralmente, sai tomando de 5-0, né? Ou 7-1, né? Geralmente acontece isso. Então, dessa forma, falando no cigano. Nem o cigano funciona, tá vendo? É mais ou menos assim que eu me via quando eu vinha falar na empresa. Vamos para a reunião de estimativa? Assim, caraca, sessão de estimativa? Pô, vou pegar as cartas, né? Ou a gente dava o processo, dava qualquer estimativa que fosse, a pergunta seguinte era, não dá para fazer menos tempo? Espera aí, vamos ver a carta que eu falo.
Falou, 3 meses. Não, 3 meses é muito. Não, rapaz, são 3 semanas. Ah, então tá bom. E aí, Inos, até que vemos que não conseguimos sair do outro lado. E a gente, com o dinheiro da empresa, a gente vai levando dessa forma. Mas quando é com a gente, nós, no nosso bolso, a gente pensa diferente. Quem vai comprar um carro vai poder estudar o carro antes, ver a potência do motor, quanto consumo, se o valor vendável dele depois. Mas quando é da empresa, chuta isso aí, depois a gente resolve. Não dá para brincar de cigano dentro de uma companhia. Se não brincamos em nossas atividades, em nossa casa, em nossa companhia, é ainda mais prejudicial. Vamos lá, pessoal. Vamos preparar aqui agora um exemplo prático aí, cara, do método cigano em trabalhar, tá? O que acontece aqui? Nós temos o páreo aqui, cara, das áreas Primavera em Canindé, no Ceará, tá? E nós temos aqui, cara, 5 concorrentes. E, pessoal, para esse negócio ser um pouco mais rápido, tá? Eu vou atribuir aqui as apostas aqui, tá? Então, o primeiro cara que está apostando aqui, cara, é o nosso amigo Marcelo, tá? Você vai pegar o páreo número 1, tá? Então, o primeiro cavalo é o seu. Eu não vou confundir vocês dois. Vai ser o Davi, o número 2. Tá? 1, 2. Gilberto aqui, ó. Você tá com o páreo 3 aí. Depois vocês vão acertar a aposta entre vocês, tá? 3. O Jonas aqui. Jonas, você é o quarto, tá? Tá bom? 4 para você? Quanto que você bota de grana nesse cavalo 4 aí? Vai torrar tudo? Tá, ele tá botando aqui milão aqui, ó, no 4 aqui. Tá? O Rodrigo Rossauro. Rodrigo Gonçalo é o quinto aí, cara, o quinto cavalo, tá bom? Estão prontos aí? Estão feitas as apostas? Tá? Então vamos ver, cara, o que vai acontecer. Está todo mundo tranquilo com a aposta que fez aí? Vamos lá, vamos ver a corrida. Foi dada a partida para o primeiro, para aparentemente largar o olho pelos animais, pelo meio de raia, Lanaleca aqui por fora, Coimbra, Formi aqui por fora, Lanaleca pelo meio de raia, Coimbra, Formi, Lanaleca, Ei, ganhou o Rodrigo Rossauro, vocês estão tudo devendo para ele aí. Muito bom. Rodrigo, por que você fez uma aposta, cara, tão certeira, cara? Usou? Isso. Muito bom. Você tá com sorte que o Troy não tá aí, tá? E, Marcelo, o que aconteceu com você, cara? Você apostou num negócio que não existia, cara, né? O upstream te fudeu aí, cara. Porra. Muito bem. Como que poderia ser diferente? Tá? Bom, vamos falar aqui sobre o primeiro. Aposta número 2. Nosso amigo Davi. Heber. Ele seria um azarão. Né? Você vê ali, ele só tem 2 vitórias. Então, seria um azarão. Podia dar certo, mas um azarão. O Mega Raya, o cavalo mais velho e sem sintonia com o jockey. Comprometida. Ok, é um cavalo mais velho, 133 corridas. É um cavalo bem rodado. Lana Lake, 70 corridas, 34 montarias. Ou seja, a cada corrida, troca de jockey. Corrida sim, corrida não, um jockey trocado. Então, não tem sintonia com o cavalo, o cavaleiro. Opa. O 5, Coimbra Formi, maior sintonia com o jockey e é um cavalo mais jovem. Tem menos corrida e menos trocas de jockey e você vê que já tem um número de vitórias já considerável. Ou seja, se nós tivermos todas essas informações, a gente consegue dar uma previsão melhor, uma previsibilidade melhor nas nossas demandas, do nosso serviço. O problema é que a gente insiste em trabalhar como cigano. A gente não tem informação nenhuma da demanda, do trabalho, do serviço, da entrega, e simplesmente saímos correndo feito louco, achando que vai dar um azarão uma hora. E azarão só acontece uma vez na vida ou na morte. Eu não aposto no azarão. Eu prefiro ter todos os dados na mão para poder saber como eu vou fazer esse jogo. Por que a gente faz diferente nas nossas empresas? Por que chega um sponsor, chega um cliente, cara, eu quero isso, quer o quê? Não sei, mas eu quero um prazo. Cara, se você não me der o que realmente você necessita, o que precisa, o mínimo de coisa, como eu vou poder te ajudar? E aí, já que a TLC não respondeu a nossas ânsias, fomos para o Scrum.
funcionou muito bem o Scrum em certos projetos, quando não tinha interferência, não tinha interdependência das áreas, até rodamos lá e deu certo num site institucional, não tinha demandas correlatadas, tinha uma esteira única para ele, eu só tinha um ambiente fechado, dev, teste, HMG, exclusivo, mas esse foi o piloto, deu certo, e fomos expandir para as demais áreas. Só que esse cenário do piloto não era o cenário que a empresa tinha como um todo. E o que aconteceu quando nós expandimos? Primeiro aqui, isso foi o Mandal aqui, estourou o tempo. Fomos analisar nossas estimativas, a lá tipo cigano, né? Chuta e tosse. Aí pegamos t-shirt, começamos a usar o t-shirt, o P. Por que que estourou? Aí nós vimos que o P, que a gente tinha imaginado que era uma atividade pouco complexa, demorou 39 dias. O M, que a gente imaginava que seria muito mais complexo, durou 22 dias, menos do que o P. E o G, ainda menos do que o P ainda. A gente começou a ver que isso foi repetindo várias vezes, que não tinha correlação. Numa retrospectiva, o time, cara, não, isso está muito vago, vamos ser mais assertivo, vamos afunilar mais, vamos partir para o story points. Opa, carta é meu jogo, a carta é comigo, bora para o story point e vamos que vamos. Aí partimos para o story point. E tivemos o seguinte cenário do Bandal. Novamente se repetindo o estouro da sprint. E aí pegamos, pô, contando uma história ou outra, que a gente usava assim, ó, quando for muito complexo, se tiver interdependência de áreas, ou enfim, desse tipo, esteira bloqueada, vamos pontuar como 8, que é algo que escapa do time. E 2, tá, tranquilo. Depois fomos verificar e analisar o 8, 57 dias, o 2, 56 dias. Qual a relação que isso tinha? Nenhum. Isso foi acontecendo sucessivo, não era sprint inicial, estava na sexta sprint e os dados não mudavam. E aí, por fim, nós começamos a entender o seguinte, que o determinante para o fluxo, para o prazo, é o fluxo, não o esforço da tarefa. Isso fez toda a diferença, que aí nós falamos, cara, não dá para continuar desse jeito, ou a gente continua dessa forma e, quiçá, pode virar uma estatística daquela que nós vimos, ou, em quanto é tempo, temos que mudar novamente. E aí nós entramos com a consultoria do Rodrigo Yoshima no método Kanban. Abundando as formas mágicas, quanto a práticas versus Kanban. Bom, pessoal, o Ekatu, para falar a verdade, ela entrou aí no nosso radar, e com uma reivindicação geralmente muito comum que acontece no mercado, todo mundo às vezes pede isso para mim. Rodrigo, cara, eu tentei fazer uma transformação ágil, não rolou, ou o que tem acontecido agora também é, cara, já passei pelo processo da squadificação lá tal, e, cara, no fundo, a gente só virou tudo squad e, cara, não teve nenhum resultado, nenhum impacto dos negócios. O que acontece geralmente, pessoal, é que eu entro numa organização, cara, eu já sinto um cheiro logo de cara. Se a organização é obcecada com o time, já sabe, cara, que uma organização maturidade 1 e vai sofrer os problemas de uma organização maturidade 1. Tá? No caso do Ekatu, eles já tinham, logicamente, algumas coisas, vocês notaram que eles tinham alguns números, mas as coisas não casavam, as coisas não, eles tinham uma certa instrumentalização do processo, mas, cara, ainda estavam buscando respostas. Né? E, pessoal, o que acontece? A história que o Weber comentou, que ele falou, pô, eu estou sendo aí mentorado pelo Rodrigo há 1 ano e 8 meses, uma coisa que eu não faço mais, galera, é ficar de babá do cliente. Tá? Eu não fico mais, cara, assim, fazendo coach, vamos fazer aqui uma Kanban meeting, vamos fazer aqui uma retrospectiva, cara, eu não faço mais isso. Hoje, para falar a verdade, cara, meu modelo de transformação é lidar, cara, somente com a liderança. Tá? Cara, a transformação, cara, quem tem que fazer, para falar a verdade, é a própria organização. Tá? Eu não posso ficar lá, cara, e eu ser o agente de mudança muitas vezes, cara. O que eu tenho que fazer, para falar a verdade, é dar orientações, cara, para a liderança. E, geralmente, cara, o que eu faço? Cara, o KMP1, né, tem um poder muito grande, cara, de equipar bem o líder para ele fazer muita coisa na organização. E, geralmente, cara, o meu trabalho é só, cara, tentar, junto com a liderança, demonstrar, cara, qual que é o próximo passo evolucionário que essa organização tem que dar. Primeiro, cara, isso aqui é um negócio interessante que o David não comentou, que é uma coisa um pouco mais dia a dia. Cara, como que eu começo com o KMM? Tá? Possivelmente na sua organização, cara, o cliente que eu estou atuando hoje, cara, ele tem 80 squads e tem 18 serviços. Né?
E, cara, ele perguntou, Rodrigo, nós temos que, foi até uma constatação interessante que nós tivemos, cara, nesse cliente, nós temos que limitar o IP da própria transformação, tá? É, cara, não dá para a gente, cara, tentar abraçar, cara, todos os 18 serviços, temos que fazer um por vez. Aí algumas orientações que nós temos, cara, no KMM. Primeira coisa que você tem que fazer, cara, pega um serviço o mais customer facing possível. Putz, pessoal, é outra palavra que nós não temos tradução, cara, plausível no português, né, cara? O serviço que dá cara para o cliente, tá? É, outra coisa, um que seja vitrine. Cara, um serviço que as pessoas, olhando, cara, não é o serviço de automação predial da empresa, cara. Tem que ser um negócio um pouquinho mais substancial. Por último, cara, com risco baixo. Pessoal, esse risco baixo aqui, cara, não é o risco de, ah, cara, eu vou implantar Kanban num lugar e vai ter um crash, o site vai sair do ar, vai ficar 5 dias fora do ar no período de pico. É, não é bem isso, pessoal. Esse risco baixo seria, cara, o risco da própria transformação. Você vai questionar coisas do tipo, cara, a liderança está engajada, tá? É, existe uma motivação, cara, emocional, cara, para eles mudarem, existe um problema, claro. Então, essa aqui, cara, seria o nosso guia aí. E, bom... O que nós kanbanizamos lá, Weber? Então, e aí nós fizemos uma tática diferente. Se com o Scrum nós pegamos um projeto piloto, dedicamos todo um cenário, preparou todo um cenário para aquele projeto, nós vamos fazer diferente com o Kanban. Primeira coisa foi, tira o cigano de circulação. Não dá para trabalhar com o cigano, não dá para confundir previsibilidade mais e previsão. Ou é um ou é o outro. E aí, primeiro passo, sem cigano, e começamos a aplicar, mas o cigano insiste em ficar, ó. Ah, pronto. Aí começamos a aplicar na área de previdência da companhia. A área de previdência é a área que mais cresce na companhia. Só nesse semestre, cresceu 128% o número de portabilidade em previdência privada. A previdência privada Icatu é a previdência mais lembrada pelos brasileiros quando se fala em portabilidade. Entregamos uma API que facilitou o aporte para o cliente e isso impactou em mais de 40% de aporte nos 3 primeiros meses após a entrega dessa API. Ou seja, nós começamos por uma área que é nada mais ou menos que rentável para a companhia. Ou dava certo, caraca, ou vamos tentar o outro. E aí foi uma surpresa que nós começamos a ter. Aí o Rodrigo deixou alguns exercícios para essa área de previdência. Bom, pessoal, mesmo eles terem, como eu falei para vocês, aquela instrumentalização do processo, cara, a perspectiva deles não era nem um pouquinho orientada a fluxo. Era uma organização, cara, que tinha muita gestão em cima das pessoas, tá? Mas eles já tinham algumas ferramentas no lugar, cara, que seria muito fácil eles fazerem uma transição, cara, para a maturidade 1. Se vocês forem olhar aqui, pessoal, o que, que faz a transição, cara, para a maturidade 1 nas organizações é KMP1 Static, cara. KMP1 Static. É, aqui, cara, o primeiro passo que nós fizemos, cara, as práticas de transição, isso aqui é um negócio que eu até dou uma dica para vocês, pessoal, é algo muito inteligente, cara, que tem no KMM. Se vocês quiserem, depois dá um pulinho no stand das Precon, que tem o pôster completo, o A0 completo. Você vai ver lá, cara, que para você sair do zero e ir para o 1, tem aquilo que a gente chama, cara, de prática de transição. Geralmente são práticas que são extremamente simples de você colocar no ar, tá? E geralmente elas não criam muito estresse. É só para você, cara, preparar o terreno. E aí o que acontece? Vem algumas práticas que possivelmente podem ter mais alguma resistência quando você vai fazer a consolidação, cara, da maturidade. No caso da Icatu foi algo bem simples. Cara, eles pegaram simplesmente tudo que eles estavam fazendo, cara, e colocaram num quadro, tá? Cara, era um quadro ainda extremamente cru e simples, era um aggregator de personal Kanban. E outra coisa que nós colocamos, eu nem lembro exatamente por qual razão, foi uma insatisfação que vocês tinham. Cara, tem muito item bloqueado. Se você for falar, pensar isso aqui até uma prática que está na maturidade 2, mas, cara, nós puxamos lá, cara, para a transição para a maturidade 1. Princípio aqui, pessoal, começa com o que você faz hoje. Cara, nós não mudamos o workflow, cara, nós não mudamos a forma, cara, como essa área da Icatu trabalhava. Foi algo bem simples e prático aí. E os resultados estão aqui. Então, quando começamos pela área de previdência, nós já tínhamos uma vantagem em relação às outras experiências que fizemos. Quando nós chegamos na previdência, falamos, pessoal, a gente vai implementar, ou vamos tentar rodar uma forma
de fazermos, responder os nossos objetivos aquele lá atrás. E a melhor coisa que, a melhor notícia que eu posso te dar é que não vai mudar nada. Cara, vai implementar, não vai mudar nada? Justo. Não tem papéis novos, não tem cerimônias novas, não tem novas dinâmicas. Nós vamos começar do jeito que vocês rodam a Previdência hoje. Da mesma forma, nós só vamos mapearmos e jogarmos num quadro e temos a visibilidade de como anda esse processo, como que anda o fluxo, já que a gente está preocupado agora mais é medir o fluxo e conhecer o nosso fluxo. Ah, nós não temos um fluxo, cara, todo mundo tem um fluxo, isso só não está materializado, isso só não está algo visível, mas vamos fazer esse exercício e começarmos com o que temos hoje. E esse era o nosso fluxo e começamos a mapear o nosso, e começou a andar as nossas tarefas. Duas coisas que chamam a atenção. Nós tínhamos, e não era surpresa, da quantidade de itens que eram bloqueados, mas você não tinha isso materializado. Quando nós colocamos isso aqui, materializamos o impacto desses bloqueios, e aí fomos conversar com nossos superiores, enfim, com superintendência, com os diretores, cara, olha o tamanho do nosso impacto. Aí a conversa já mudou, porque você já para, você já começa a ter argumento, dados para poder dialogar. Não adiantava chegar, cara, a esteira está bloqueada. Ah, tá, mas e a entrega? Cara, a nossa esteira está bloqueada, tem isso tudo aqui que está bloqueando as outras entregas. Então, temos que tomar uma ação. E vamos ver mais adiante. E outra coisa, o tempo de fila, que a gente ia, fomos começando a mapear o nosso tempo de fila, muitos bloqueados itens em fila. Pessoal, aí, cara, isso é uma coisa que o KMM tem ensinado para a gente, cara, a gente tem um pouco de paciência. Você sabe, cara, que muitas vezes a sua área, o seu cliente tem um monte de problema. Pessoal, inicialmente, cara, não fique obcecado em você atacar, cara, o problema, cara. Deixa o Kanban, essa é uma frase que eu falo no meu KMP1, né, cara? Deixa o Kanban, cara, resolver, materializar os problemas para você, que às vezes eles podem até se resolver sozinho, sem você precisar gastar latim, né? Só de você, muitas vezes, olhar as filas e olhar os bloqueios, cara, isso já vai criar uma urgência para a mudança, né? Uma razão, como o David fala, uma motivação emocional para a mudança. E aí nós começamos a fazer essa medição, e eu fiquei curioso. Nós tínhamos um backlog de uma entrega de um serviço, de uma demanda, eram 87, começou com 89 work items, essa entrega. Do total, 32% desse backlog eram realmente histórias de usuário que vieram de features que estavam acima. 32% desse backlog. 61% eram bugs encontrados na fase de desenvolvimento ou na fase de homologação. E os 7% é o aumento de escopo, as melhorias. Assim, cara, a gente está trabalhando mais com bugs do que realmente desenvolvendo histórias. Ok, beleza, nós não podemos parar com isso. Mas isso aqui foi o que nos motivou a dar o próximo passo. Bom, depois que a gente fez essa transição, que é relativamente simples, da maturidade zero para a maturidade 1, tá? Nós começamos a pensar, cara, o que a gente vai fazer para estabilizar. Pessoal, o KMM é muito sobre isso, cara. Você alcança algo, estabiliza. Alcança algo, estabiliza. Então, esse período de estabilização é importante para você começar, cara, a preparar e tentar entender qual que é o próximo passo evolucionário que você tem que dar. Nós começamos agora a pensar, cara, não só em um monte de gente, cara, jogando demandas num quadro. Cara, tem que começar a atuar agora como um time. Nós demos o primeiro passo, que era criar aquele aggregator de personal Kanban. Agora nós estamos criando, de fato, um time Kanban. Começamos a pensar, cara, em coisas como colaboração e tudo mais. E definir políticas iniciais era critérios básicos, cara, para sair de uma coisa para outra, para sair de uma coluna para outra no quadro, tá? Uso de avatares era algo que eles já tinham, na verdade, na ferramenta, só que reforçamos essa prática. Começamos a colocar Kanban Meeting e também métricas dos bloqueios. Aí sim, pessoal, depois que nós fizemos o senso da coisa, mostrando primeiro, cara, os bloqueios acontecendo, aí sim nós falamos, cara, agora nós temos uma ativação para começar a medir. E aí saímos da transição do zero para um, e o resultado? Sentimento de individualismo perde espaço para a visão de tribo. E concordar em buscar mudanças evolucionárias. Primeira coisa, cara, não adianta você produzir, e o próximo, a próxima etapa do fluxo, não está conseguindo dar a mesma vazão. Então, acho que melhor você parar e começar a tentar ajudar o outro. Eu lembro muito bem disso, né? Na reunião que nós fizemos, logo quando o dev levantou e falou, cara, mas a próxima etapa é de teste, e eu vou ter que fazer teste? É assim mesmo que acontece. No começo, assusta um pouco. Mas aí, cara, assim, você desenvolveu pra caramba, mas isso aqui não vai gerar valor, não vai gerar valor
para a empresa e nem para você se isso aqui não chegar do outro lado. Todo o seu trabalho que você teve, todo o seu esforço que você teve, né, vai ficar parado na próxima etapa. Que tal você começar a também começar a testar junto com o seu companheiro? E aí começou quebrando um pouquinho essa resistência, mas o que aconteceu quando eu vou fazer isso? Começou a parear com o teste. Começou a dar vazão naquela fila. E aí, efeito vai contaminando, cara. Se eu estou vendo o meu colega que é dev, ajudando o cara que é teste, eu vou ficar fazendo o quê? Eu vou ajudar o outro também, para poder dar vazão para a fila. Isso, muitas vezes, é efeito da própria visualização, né? Galera, isso aqui foi um sketch que nós fizemos juntos, né, Eber? Uhum. E o Eber chegou para mim e falou assim, Rodrigo, cara, mas a gente trabalha com várias iniciativas dentro desse... Quantas pessoas tem lá? Nessa época tinha quantas pessoas? Só na área de previdência, nós trabalhamos, a equipe são todas, são 30 e poucas pessoas. Isso, mais de 30. E eles trabalhavam com vários projetos em paralelo e, galera, isso é um problema, não é, cara? Você trabalhar com vários projetos em paralelo é um problema. Tá? Como que você vai criar, cara, uma visualização que vai engajar a mudança para eles começarem a pensar que talvez o IP de portfólio é um problema? Eu cheguei e falei para o Eber, cara, separa os projetos em raia. Galera, quando eu fiz isso aqui, cara, eu sabia que a porcaria toda ia entulhar, cara. Eu sabia, cara. Eu sabia que eles estavam trabalhando com muito mais projetos do que eles eram capazes de fazer. Mas o que acontece, pessoal? O nosso trabalho, muitas vezes, como coach Kanban, não é chegar e dar a solução, cara. Na verdade, é você dar o passo, cara, que vai te dar a solução. Tá? E aí esse gráfico, assim, ele mexeu... não só na área de previdência, mas mexeu com toda a companhia quando foi exposto para a nossa direção. Sim, pessoal, não vou citar o nome deles aqui, mas ok, são nossos diretores. Esse parte de laranja é o tempo que fica com o time aquela demanda, que ele está desenvolvendo, está testando, está sendo criado essa parte. Essa parte azul é a parte que é alheio ao time. Cara, não tem como o time atuar aqui. Seja qualquer for o problema, qualquer que é o gargalo, não tem como time. Se é um problema de homologação, se é um problema de esteira, uma isho, enfim, não tem como esse time atuar aqui. E visivelmente dá para ver que a maior parte do nosso tempo desprendido ficava alheio ao time. Então, não adianta implementar uma melhoria lá em cima e aqui embaixo não resolver. Aí, o que é o maior ofensor? O maior ofensor hoje chama esteira. E são as promoções dos ambientes. Aí, quando eu falo que esse é um problema que ficou tangível em previdência, mas toda a área tinha, toda a empresa tinha esse problema, o que nós fizemos com isso? Levamos a solução para a nuvem. Aí, até o final deste ano, é uma meta nossa em levar para a nuvem a nossa esteira, ou seja, o nosso ambiente, e aí a gente elimina esse problema, que foi materializado em uma área, mas que refletiu em todas as outras áreas da companhia. E aí, pessoal, para falar a verdade, aqui é a explicação matemática e lógica de por que as estimativas não funcionavam. Quando você é completamente obcecado, cara, com esforço para dar estimativa, é esse tipo de coisa aqui que eu vejo, cara, quase todos os dias nas empresas que eu estou aí prestando coaching ou fazendo algum trabalho. Tá? E aí um comparativo do nível 0 para o nível 1. Após a transição, aqui é a transição do nível 1, final do nível 1, já galgando o nível 2. Aí fiz um comparativo. O primeiro comparativo lá em cima, você vê o nosso fluxo bem poluído. No segundo aqui, já dividido em raias. Aqui o nosso relatório com o contínuo que ainda usamos, para extrair relatório. Então está aqui a completude do projeto, nós estamos aqui menos de 50% e nada de pulmão. Ali no nível zero, quando foi, começou que estava hoje, como que estava. E o grande legal disso aqui também, o nosso backlog hoje é composto, em sua grande maioria, realmente de histórias que vão gerar valor, que vão gerar entrega. Alguma parte encontrada de bug, que os bugs existem, e que bom. E você vê que o aumento de escopo é quase mínimo. Pessoal, isso aqui é uma forma fácil de você ver que, cara, essa diminuição de carga de falha, principalmente aqui, que foi da ordem aqui de 40%, se você for pegar 40% numa área de 30 pessoas, cara, significa basicamente, cara, que Icatô deixou de contratar 6 pessoas para fazer o mesmo trabalho. Tá? Então, esse é o tipo de evidência que a gente tem e os benefícios que você tem. E uma coisa que é interessante falar desse gráfico, galera, é que vocês estão notando, cara, que a gente não está no negócio de tirar TLC, nós não estamos no negócio, cara, de tirar Scrum, nós não estamos no negócio, cara, de tirar Go Horse, cara. Eles usavam esse relatório aqui da TLC, cara, e ele manteve lá. Tá?
não é algo, cara, que ofendia a forma como a gente trabalhava. Então, a gente manteve e conseguimos mostrar, inclusive, na própria linguagem, né, de quem estava esperando esse relatório, que tivemos, de fato, melhoria. Pessoal, transição, cara, para a maturidade 2, essas aqui foram as práticas que nós utilizamos, mas, inicialmente, pessoal, o grande ponto aqui, cara, da transição da maturidade 1 para a maturidade 2 é isso aqui, ó. Tickets que façam sentido para o cliente. Cara, quando você tem um work item type, que é algo, cara, que você consegue, de fato, capturar, cara, o que o teu cliente final está te pedindo, tá? É isso que consegue, cara, fazer você fugir do grande problema do ágil. Isso é um negócio que eu tenho falado em várias conferências aqui no Brasil. Pessoal, o relatório da Verjoan desse ano, se eu não me engano, está na página 7, cara, revelou qual que é o grande problema do ágil. O grande problema do ágil, pessoal, é que 94% das implementações ágeis do mercado mundial, elas não têm impacto ou na sua concorrência ou no seu cliente final. Tá? 94% das implementações ágeis, cara, geralmente é o que eu costumo falar, cara, um fetiche interno da empresa ali, cara, falando sobre agilidade, não, porque a gente é ágil e tal, mas o cliente não liga, cara, ele não é impactado. E não é algo, cara, que você está fazendo para capturar o mercado da sua concorrência. Tá? E outra coisa que é interessante é que nesse mesmo relatório, cara, diz que as implementações ágeis hoje já têm uma idade média, cara, de 3 anos e meio. Então, faz 3 anos e meio que as organizações, cara, no mundo inteiro estão tentando implementar ágil, só que, cara, não tem impacto, cara, no mercado, não tem impacto, cara, no cliente final. E aí, começamos a orientar o cliente no nível 2. Ou seja, qual foi o dever ou orientação que tivemos? Cara, vamos separar os dois mundos de upstream e downstream. Então, a primeira coisa que fizemos foi criar o conceito, implementar o conceito de upstream na área de negócio. E aí temos todo esse mapeamento feito aqui, é o fluxo do upstream, e essas cores aqui representam as features da mesma entrega, do mesmo serviço. Isso com upstream gerou maior empatia, conhecimento de ponta a ponta do fluxo, melhor qualidade do trabalho, trabalhadores mais felizes, a despolitização. Lembra que eu te falei lá que nós trabalhamos com menos aumento de escopo, porque a história já começam a ser trabalhadas na fase de upstream. Não chega, quando chega na fase de downstream, não chega novidade, não chega surpresa. Em questão de negócio, já foram muito bem trabalhadas e debatidas. E aí, essa coluna aqui do upstream representa o downstream. Ou seja, quando chega aqui, isso explode, e aqui eu tenho um upstream, o downstream. Esse aqui é o quadro que já existia antes, né? Na verdade, esse quadro todo upstream aqui, ele foi implementado, cara, por motivação dessa transição para a maturidade 2. Galera, teve um ponto que isso aconteceu, acho que em maio desse ano, né, Weber, que eu vim conversar com o pessoal da Icatu lá, visitei eles lá no Rio, né? Muito bom, porque, cara, na frente do aeroporto, você posa, você não precisa nem pegar Uber, cara. Você atravessa, assim, a passarela já está lá, né? É muito prático ir lá visitar o pessoal da Icatu. E eu comecei a conversar com o Weber, cara, ele começou, cara, com muito entusiasmo, mostrar, ó, Rodrigo, isso aqui é o que está acontecendo, cara, o pessoal do negócio está alimentando isso aqui, então, a gente está vendo o pessoal também do downstream vir aqui ajudar aqui e tal, não sei o quê. E eu conversei, cara, com o Weber por aproximadamente 2 horas, cara, e até eu percebi uma coisa. Pessoal, no começo, quando eu ia conversar com a galera de Catu, cara, era uma obsessão, cara, com o projeto. Eles falavam a palavra projeto o tempo inteiro. Não por causa do projeto, por causa do projeto, por causa do projeto. Cara, quando a gente fez essa transição, simplesmente essa palavra sumiu, cara, do vocabulário. Tá? Sumiu. Eles não falavam mais projeto. Eles estavam pensando em quê, pessoal? Entrega, de fato, de coisas que eram perceptivas pelo cliente final, e simplesmente sumiu, cara. Agora o que acontece, cara, é mais uma conversa daquilo que de fato o cliente importa. Tá? O que acontece então, galera? Isso é característica da maturidade 2. Cara, você sabe que tem alguma coisa lá fora, tá? Que é o seu cliente e também, cara, os seus concorrentes. E aí, nesse cenário, como falei, não cabe mais o cigano. Né? Aposentou o cigano. De vez em quando ele tenta ressurgir, mas a gente vai, opa, vamos para cá, vamos voltar para o nosso universo hoje. Não tem mais previsões. Né? Quando chega, tal, chega alguma demanda, cara, não, me dá um prazo disso aí, junto o time, assim, tá, mas o prazo de quê? Qual é a feature? Você está falando do quê? Não, ainda não sei ainda, não está, né, toda clara, não. Então, você não precisa de prazo, então vamos para lá. E se ainda assim, cara, não, eu tenho, beleza,
Ela está aqui ainda no nível de ideia. Cara, qual praça que se eu colocar isso aqui, eu consigo, vocês conseguem me entregar, por favor, daqui a 6 meses? Isso aqui está aqui. Falei assim, cara, isso aqui para sair daqui, primeiro você vai ter que conversar com o pessoal da área de negócio, com o stakeholder nosso, com o sponsor nosso que trabalha nessa raia aqui, negocia com ele isso aqui. Quando você estiver lá em cima, aí sim, você chama o time, aí nós vamos parar e vamos estudar essa feature e te dar uma previsibilidade de quando nós entregamos. Aí nós pegamos um exemplo aqui, nós temos essas features aqui. Nós temos que, no dia 28 de agosto, a gente tem a previsibilidade que no final da primeira quinzena de novembro, nós entregamos esse serviço. Ou seja, tudo que está nessa cor aqui, a gente consegue entregar. Já fizemos exercício da previsibilidade dessa aqui, desse serviço. Nós já temos isso ok, esse serviço que a gente consegue entregar, a última feature dela, que está aqui, a última feature dela quando sair, usando as métricas que nós temos, conseguimos estimar que a gente consegue entregar essa feature, esse serviço amarelo com todas essas features no começo de dezembro. É só a explicação que ele não deu, a cor, na verdade, aqui, cara, seria como se fosse algo correlato com o projeto anterior, mas agora, logicamente, que numa linguagem de feature. Tá? Então, a quebra aqui, para falar a verdade, é como se fosse um tema que faz sentido com relação a algum problema, né, que existe dentro da Hecatu, dentro do desafio deles. Pessoal, agora, o que nós temos, para onde que a gente está indo agora? Né? Para a gente fortalecer aqui, cara, e consolidar a maturidade 2, essas aqui foram as práticas que foram pinceladas lá, cara, do KMM. Tá? E isso aqui, galera, é o resultado que nós tivemos, cara, principalmente da transição de maturidade 1 para maturidade 2. Na maturidade 1, a gente já começou a medir algumas coisas. Esse aqui era o formato, cara, da distribuição que nós tínhamos, cara, em maturidade 1. Tá? Spread absurdo, cara, de 0 a 165. Aqui vocês estão vendo que está começando, pelo menos, a aparecer uma curva aqui. Apesar, cara, dessa moda tá bem aqui na frente, mas, cara, spread agora, cara, tá de 9 para 52. Cara, tivemos aí, pelo menos, cara, 3 vezes mais previsibilidade do que tinha com maturidade 1. Essa aqui é a métrica do touch time, da eficiência do fluxo, cara, em maturidade 1, cara, tava até alto em 49%, mas em maturidade 2, cara, foi para 55%. A eficiência do fluxo, cara, lá na Hecatu até me surpreendeu bastante, era alto, mesmo no começo em maturidade 1. E aqui, cara, tá o control chart do lead time. Aqui você está vendo que é extremamente disperso aqui, numa característica aqui. Para falar a verdade aqui, cara, está começando a ter até algumas características aí de maturidade 3. Tá? O percentil 85 era 73 aqui antes, cara, agora está em 44. E quantitativamente estão mostrando que o nosso trabalho tem tido resultado lá. Então, quando nós começamos em Previdência, que não era uma área pequena e nem pouco rentável, e começamos a mostrar a esses resultados para a companhia, e saía no relatório de status, ainda sai, o que aconteceu? Começamos a proliferar isso. Nós começamos a deixar de, cara, vamos entrar nessa área e começamos a fazer o processo inverso. Cara, a própria área agora que tem nos procurado. E aí temos treinamentos que a gente está dando para os funcionários da Hecatu, então tem área de RH, tem jurídico, tem área de PMO também, tem turmas espalhadas, diversas, mas todos agora começando a entender o que é o Kanban, começando a entender porque já viu o resultado. Isso aqui, pessoal, fortalecimento da visão das interdependências já é uma característica de organizações que estão alcançando uma maturidade mais alta. Tá? Pessoal, vamos lá. Só resumindo rapidamente aqui, cara, o cenário atual exige respostas rápidas, esse foi o ponto alto aí do Weber no começo da palestra. As mudanças só acontecem se houver altas lideranças. Pessoal, eu chego num cliente, cara, já falando para ele o seguinte, você precisa ter a liderança local, cara, para as coisas acontecerem na sua organização. Tá? Galera, estou até meio que contra você contratar um exército mercenário para vir fazer a transformação na sua organização. Eu acredito que isso é uma coisa que não funciona. Tá? Outra coisa também, cigano não vai te levar muito longe. Tá? Para a gente terminar aqui no final, nem toda a técnica ágil realmente te posicionar como uma empresa ágil. Tá? Não tente copiar, cara, ipsis literis, qualquer coisa que você aprende por aí. Tá? O que é determinante para o prazo é o fluxo. E Kanban mostrará os gargalos, apontará os problemas, mas a busca da solução não está no Kanban, está em você. Essa é uma frase que eu tenho usado desde o ano passado para cá.
Pessoal, Rodrigo, você fala muito sobre Kanban, agora você está falando muito sobre KMM. Galera, o Kanban, cara, o KMM é a bala de prata? Não, cara, para falar a verdade, cara, o jeito que eu vejo é, cara, a bala de prata, para falar a verdade, é você. São as pessoas, cara, que vão fazer a sua liderança, cara, a transformação acontecer na sua organização. Tá? Por fim, se aprovar Kanban, refletirá na sua maturidade e também na maturidade da sua organização. Isso aqui é bem alinhado com o que o David falou na palestra dele. Cara, não é o Kanban que amadurece, é a organização que amadurece, as decisões que a organização toma que amadurece. Tá? E, pessoal, passamos 5 minutos. Sabe o que acontece, né, Eber? Cara, eu geralmente estouro o tempo e em 2 pessoas eu estouro o tempo em dobro. Tá? Obrigado, pessoal. Obrigado, pessoal.